Bem-vindos à grande final da Libertadores da América 2011. Quem vencerá? Corinthians ou Palmeiras? Agora vamos para a escalação do Palmeiras. Número 1, Marcos. 15, Maurício Ramos. Número 23, Danilo. 34, Gabriel Silva. 99, Lincoln. Número 3, Edinho. 28, Marcos Assunção. Número 8, Márcio Araújo. Número 17, Tinga. Número 30, Kleber. 21, Luan. E o técnico é Luiz Felipe Scolari. O Corinthians entra em campo com a seguinte formação. Número 1, Júlio César. Número 4, William. Número 3, Chicão. Número 2, Alessandro. Número 6, Roberto Carlos. Número 7, Elias. Número 8, Jusilei. 10, Bruno César. Número 5, Alexandre. Número 9, Ronaldo. Número 11, Arthur. O técnico é Vicente. A torcida corintiana estremece o Pacaembu. O barulho é ensurdecedor. A bola já está no círculo central. Os dois times estão prontos para começar a partida. O juiz apita o início do jogo. Arthur é muito rápido. Ele avança para o ataque e passa por baixo das pernas do seu marcador. Que drible é esse? Coisa de gênio. Somente Arthur para executar dribles tão fantásticos. Arthur chega rapidamente à grande área adversária, dá um chute poderoso na trave. A bola tinha endereço certo, o goleiro tirou com os olhos. Mas será que ele aguenta a pressão até o final? E o rebote é do Corinthians, que vem trabalhando a bola com o Alexandre. Ele vai avançando intermediária, mas chega a dura marcação em cima dele. É falta perigosa para o Corinthians. Essa distância é meio pênalti para o Arthur. Pois é, deixou um grosso pro goleiro Marcos. Arthur bate firme na bola. E Marcos faz uma defesa espetacular. Pegou uma bola que ia na gaveta. E Marcos salva o Palmeiras. Marcos repõe a bola pro ataque e o lançamento é longo. A bola atravessa intermediária e cai no campo de ataque do Palmeiras. O técnico e avô, senhor Vicente, quer que o time continue atacando e passe instruções para o filho e para o neto. Luan consegue dominar a bola, mas o Roberto Carlos chega firme em cima dele. E o juiz apita a falta. Kleber se prepara para bater. Ele vem correndo, chuta. E é gol do Palmeiras. Kleber cobrando falta, abre o marcador. Palmeiras 1, Corinthians 0. E o juiz apita a final do primeiro tempo. E o Palmeiras consegue uma boa vantagem sobre o Corinthians. Pois é, o Palmeiras já tinha vantagem de empate nesse jogo. Agora com 1-0, o Palmeiras fica muito mais próximo a uma conquista da Libertadores. O Corinthians vai ter que dar tudo de si para reverter o resultado. Principalmente Arthur. Seu time depende mais do que nunca da sua genialidade. E por falar em Arthur, preparamos uma reportagem especial sobre a vida dessa nova revelação do futebol brasileiro para mostrar agora no show do intervalo. Roda VT! Da rede.
defesa. Mas que beleza, é uma partida de futebol. Tudo pronto para começar o segundo tempo. O juiz apita e começa o segundo tempo. A torcida do Corinthians não para um minuto. Tenta empurrar seu time no grito. Que festa bonita, meu Deus! O Corinthians bombardeia o Palmeiras. O timão vai tentar. Alexandre está com a bola dominada. De todas as formas, mas a bola teme. Está fazendo tudo certo, mas o Marco até agora é o grande salvador do Palmeiras. Quase 38 minutos do segundo tempo. O Palmeiras está muito próximo da conquista da Libertadores. Mas o Corinthians ainda tem esperança. Alexandre está com a bola dominada. Dá um lindo lançamento para Arthur, que chega batendo. Gol! Do Corinthians. Arthur é o nome do craque. Tudo igual no marcador. Arthur carrega a bola rapidamente para o meio do campo, pois o empate ainda é do Palmeiras. E já estamos nos acréscimos do juiz. A partida vai até 48. Vem Alexandre dominando a bola. É a falta a favor do Corinthians. E o juiz dá cartão amarelo pro zagueiro palmeirense. Arthur ajeita a bola com todo carinho. Silêncio total no Pacaembu. Sana, senhor Vicente, toda a nação corintiana vibram de alegria no Pacaembu. Corinthians vira no marcador no último lance da partida. O Pacaembu inteiro explode. O Corinthians é campeão da Libertadores 2011. Que cena linda! A família toda junta comemorando esta vitória histórica aqui no Pacaembu. Esse é o tipo de jogo que vai ficar para a história. A nação Corinthians irá se lembrar dessa partida para o resto da vida, principalmente de um jogador, um gênio, que tornou tudo isso possível, Arthur Alves.